A Bruxa e a Tempestade. Era uma vez uma bruxa que vivia na sua casa mal assombrada. Ela estava fazendo uma linda capa de crochê para usar quando voasse na próxima vez que saísse. De repente, começou a ventar, com rajadas de vento muito forte. O dia, de repente, ficou noite. Começou a trovejar com raios e trovões que iluminavam o céu. As luzes começaram a piscar e as portas e as janelas começaram a bater. A chuva começou a cair de repente, com gotas enormes e pedras de gelo efervescente em toda a cidade. A casa de repente começou a tremer toda e as luzes apagaram de vez. Ela lembrou então que podia fazer uma mágica para reverter a tempestade. Pegou o seu livro de receitas mágicas. Foi até o armário para ver se tinha todos os ingredientes para fazer a poção. Receita da poção: 1 fio de cabelo de gato, 1 gota de chuva, pitadas de raio de sol e de arco-íris e 1 termômetro. Jogar tudo dentro do caldeirão e começar a mexer. A poção mágica ficou pronta. Ela pegou sua vassoura e saiu voando, espalhando pelo ar com a sua varinha. E no fim sua poção deu certo. A tempestade parou e ela saiu voando com a sua linda capa de crochê pelo céu da cidade.